beleza com vocês? Aqui quem fala é o Boss. E galera, sei que estamos aqui para mais uma gameplay de Roblox. Depois de algum tempo aí sem nada de Roblox no canal, estamos aqui com mais um joguinho de terror bacana que tá aí bombando, que é o Pig, que é uma mistura de Peppa Pig com Granny. É a véia doida do pauzão, cara. Então bora aqui começar hoje. A galera que tá jogando comigo está junto lá no Discord, cara. Se você ainda não participa do Discord do canal, junta lá no Discord, o link está na descrição desse vídeo, junto também com o meu link do meu segundo canal. Se você ainda não conhece meu segundo canal, dá um pulo lá no meu segundo canal, o link está na descrição, você vai se amarrar demais, vai ter muita coisa bacana lá, ou não, pra você ver. E galera, é o seguinte, hoje vamos estar jogando aqui, vou estar jogando pela primeira vez esse joguinho com a galera lá do meu Discord, então bora lá, vamos ver como é que tá o jogo, simbora. Meu Deus, começamos aqui. Deixa eu ver o que que tá dizendo. Ah, é o George Pink, não sei o que. Eu sou um cavaleiro do Zodíaco. Chegou no carro da polícia. Nossa, escutei uma porquinha me abatendo com um pau. Eu acredito que era, porque ela é a Granny. Estamos no quarto da Peppa Pink. Meu Deus, estamos aqui com o José, meu Deus. Eu já esqueci o nome do menino de novo. Tamo com o Killer. Tamo aqui com... Deixa eu ver. É parecido com o Wander. Eu não consigo passar nessa bodega, velho, porque minha armadura não deixa, mano. Olha, eu não consigo passar no buraco, velho. A minha armadura... Eu vou ter que trocar de skin, cara. Minha roupa não deixa passar. Oh, o chifre fica batendo na tauba. Como é que eu passo, filho? Ele não faz. Eu não fico. Não consigo passar. Oh, eu não consigo passar, mano. O capacete não deixa, cara. Chifrudo, jogador do Free Fire. Tô brincando, pessoal. Eu também jogo Free Fire. A Peppa Pig tá aqui! Ela vai descer o pau! Corre, nego! Corre, nego! Corre, abre essa porta aí, menino! Nossa! Ah, ela me pegou, gente. Eu não consegui passar, não, velho. Aí, começou! Corram, crianças, que agora eu vou pegar vocês. Cadê, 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 cadê? Eu não posso abrir as portas? Ei, meu chapa! Ai, derrubei um aqui. Ai, cadê? Pega lá, derrubei o menino ali. Meti o pau no menino. Cadê? Olha lá, tá correndo de mim, mano. Esses meninos não jogam Dead by Daylight, cara. O cara, olha lá, já vi um carinha correndo ali, hein. Já vi um correndo ali. Será que eu posso pisar na armadilha, mano? Vou colocar isso aqui, ó. Bem na esquina, vai. Opa. Cadê? Achei, achei, achei. Peguei! É, corre! vou pegar o Killer. Pega o Killer, mano. Pega o Killer, José, meu Deus. Vou pegar. O bicho corre demais. Pegou. Só falta o José, meu Deus. Cadê o José, meu Deus? Eu não posso me abaixar, né, gente? Não posso me abaixar. Mas eu tenho uma ideia. Eu tenho uma ideia. Pronto. Ideia instalada. Só tem José, meu Deus, agora. E tem uma musiquinha. Ah, é a musiquinha da Peppa Pig que tá tocando, cara. Tem eu? Oi, oi, eu matei. Oi! Sai daqui, menino. Derrubei. Ei, José! Urra! Só falta mais um. Cadê o resto, cara? Eu acho que só falta ele. Ué, já apareceu mais menino do que o normal na casa, velho. A casa da porca tá lotada. Mano, cadê? Vamos ver aqui. Eu não posso falar onde é que eu tô, pessoal. Porque a gente tá em call no Discord. Se eu falar onde é que eu tô, os meninos descobrem. Oh, boa estratégia, boys. Boa estratégia. Oi, eu te achei. Eu te achei, filho de codorna. Mas vem pra cá, vem pra cá. Vai ficar só nisso aí, né? Vai ficar só nisso, né? Certo, oi. Peguei! Acertou o game over, peguei todo mundo na casa, eu sou o melhor jogador disso aqui. Bravo! E começou mais uma corrida, eu não consigo passar pelas brechas dos buracos. Olha só, o capacete do meu boneco não deixa eu passar, gente. Olha aí, ó.
Não deixa, cara. Eu vou ter que passar pela porta mesmo, gente. Vai ter que ser pela porta. Eu tô ferrado, velho. Eu não consigo. Aí, abre a porta. Gente, eu tô muito ferrado, velho. Eu sei que control é pra baixar, mas o meu personagem, ele não passa, velho. Ó, ele não passa. Ele não passa, ele não passa, ele não passa. Ele fica só assim, ó. Eu tenho que trocar a roupinha do meu boneco pra tirar esse capacete, mano. Ó, e a porca chegou, mano. Colocou na armadilha. Mano, que medo. Eu não quero morrer. Já pegou um ali, gente. Já vem. Tá correndo ali, vai. Não deixa ela pegar, não. Sou muito novo. Abra a porta aí, menino. Aí. Boa. Vamos passar aqui pela porta. Cadê? Normalmente aqui tem uma chave. Não tem chave mais, não. Cadê a chave, cara? Pra gente poder destrancar as... Nada aqui, o Killer tá andando comigo. Nada, vamos lá do lado de fora, Killer. Opa, tem um negócio aqui no chão, Killer. Que é isso? Que é isso aqui no chão? Nada? Show! Então vamos embora. Oi, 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 opa! O Bakurin tá aqui! O Bakurin tá aqui, chegou atacado. Corre, só corre, só corre, só corre, só corre. Sai daí! Oi! Oxi! Oxi! O que foi, cara? Eu tava lá na frente, o jogo simplesmente me roubou. Como? Ah, mano, aí roubou demais, clã. Que viagem é essa, velho? Agora eu tô pro play, agora eu consigo passar por dentro dos buracos, olha só. Agora passa. É do jeito que eu gosto. Aí sim, agora a gente consegue dar uns olhos. Epa, não, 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 não,
Vixe! A véia, a porca. Será que é em cima, cara? Vamos subir. Aqui eu já fui. Lá no último andar. No último andar aqui. Vermelho, roxo. Onde é que tem roxo? Roxinha, roxinha e roxinha. Qual é o... Esse bicho aqui é o quê? Outra engrenagem. Eu tava de engrenagem, cara. Engrenagem não. A chave. Lasers vermelhos. Me meteu a porrada, meu Deus, que raiva! Bom, galera, então é isso aí. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Não esqueçam de deixar o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação, confira também meu segundo canal, o link está na descrição desse vídeo. Um forte abraço a cada um de vocês. Valeu! Falou!